barco, a gente costuma categorizar, ele não é um bem de uma necessidade, né? Ele não é um carro que te transporta de um lado para o outro, ele não é uma casa onde você mora. Mas ele é um pouco dos dois ao mesmo tempo, né? Só que ele é puro lazer, né? Quem está comprando um barco não compra porque precisa, né? Isso a gente pode dizer com propriedade. Ele compra porque ele quer. Então ele já está num momento da vida onde ele está procurando mais integração com a família, com as pessoas que estão ao redor dele, que ele se importa mais, e não com o fato de ter, possuir um bem, né? Então, o que o barco proporciona para ele e para a família dele é mais importante do que o produto. Então, é assim que a gente entende o nosso cliente hoje. Brasileiro, não é que não se importa, ele não conhece o processo, mas ele se interessa. A partir do momento que a gente explica, ele se interessa. Afinal, não é pouco dinheiro que ele está investindo, né? O americano já está bem mais na frente nesse sentido. Ele já vem com as perguntas prontas, se é feito dessa forma, como é que foi feito essa parte, como é que é a segurança do tanque de combustível. Ele já tem todas as dúvidas na cabeça e ele quer saber. E se você não explicar de forma concisa, ele vai falar, não, você não sabe o que você está falando. Entendeu? Ele entende realmente do processo de construção. Mas o brasileiro também, quando a gente explica, ele fala, não, então agora eu entendi, né, o que vocês tanto falam sobre qualidade, sobre segurança. Não é simplesmente uma chamada de marketing, é realmente um processo complexo. Precisa ser explicado, precisa ser feito e precisa ser explicado o que a pessoa está, aonde a pessoa está investindo. Descritivo detalhando tudo que ele vai comprar, né? Desde inox, a qualidade do inox, a qualidade dos equipamentos, a marca dos equipamentos, né? Muitos equipamentos são mundiais, né? A maioria, hoje a gente trabalha com o mundo, então todos os principais equipamentos de navegação, motor, são, né, usados no mundo inteiro, né? Então ele tem essa relação e ele tem isso tudo até no contrato, né? Ele vai levar a qualidade.